E aí, meus brothers game, beleza? Aqui é o Alan do canal Alan Master Games. Vamos continuar mais um vídeo aí da nossa série do nosso canal de Resident Evil 2, jogando com o personagem Lee S. Kennedy, galera. E no último vídeo aí tivemos um final trágico, né, no vídeo, né? Quem ainda não assistiu, recomendo assistir o último vídeo aí. Beleza? E se você gostar desse vídeo aí, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal. E vamos partir aí para mais uma missãozinha aqui. Missão não, né? Mais uma exploradinha aqui nessa parte aqui. Bom, o que que a gente vai fazer, galera? Bom, temos duas coisas que a gente pode fazer aqui. A gente pode revelar esse filme aqui. Eu acho que eu vou fazer isso, vou revelar esse filme aqui rápido, logo, né? Que a gente não pode deixar esse filme aqui guardado, né? E outra coisa que a gente pode fazer também é pegar os quatro. Nossa, eu esqueci o nome. Os quatro plugs, né? Os quatro plugs. E vamos ver aí o que que a gente vai fazer, cara. Vamos ver aí. Bom, primeiro eu acho que eu vou lá no. Eu vou lá logo revelar esse filme aqui logo, né? Pra gente completar essa parte aqui. Bom, pra cá. A gente vai andar um pouquinho, galera. Eu acho que eu vou até dar um corte, galera. Quando eu estiver chegando naquela parte. Na parte lá, quase no local. Eu vou dar um. Não, eu não vou dar corte não. Vamos lá, vamos seguir. Vamos seguir, vamos seguir. Não vou dar corte não. Estou um pouco resfriado, galera. Bom, deixa eu ver aqui. Tá, beleza. Aqui a gente vai voltar para pegar uma Magno. Se não me engano, tem uma Magno aqui, cara. Essa pistola boa. Olha só, mano, como é que ela até brilha. Magno. Aí sim, mano. Gostei. Vamos lá. Vamos lá em cima agora. A sala de onde que revela filme é lá perto do. É lá perto da escada lá. Lá em cima, cara. Então vamos lá. Beleza. Um caminho mais curto, né? Bom, vamos lá. Eu tava pensando em ir por cima, cara, mas eu acho que por cima. Eu não sei se por cima seria uma boa ideia, cara. Não sei se por cima seria uma boa ideia. No último vídeo eu segui aquele caminho lá, né? Eu tava indo pra lá pra sala de pra revelar o filme. Mas acabei me dando mal, né? Já sei até que eu vou encontrar. Agora eu não sei se por aqui por cima. Eu acho que por aqui por cima é mais seguro, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. E eu vou gastar menos bala. Eu vou aqui por cima, cara. Que é melhor. Aqui eu acho que eu vou gastar menos bala. Agora se eu encontrar o Licker no caminho, aí ferrou, mano. Aí ferrou bonito. Vamos lá. Eu acho que aqui não tem nenhum leaker. Então vamos por aqui mesmo. Beleza. Acho que por aqui já é mais rápido. Tá, vamos entrar aqui. Vamos vir aqui nessa porta aqui. É uma sala de livros, né? Uma biblioteca, vamos dizer assim. Beleza. Vamos vir pra cá. Bom, vamos sair correndo mesmo aqui. Opa. Escutei um barulho. Pensei que era algum leak. Algum leak que tava vindo, mano. Eu acho que por aqui é o lugar mais seguro, mano. Por aqui é o lugar mais seguro que tem. Vamos lá. Nossa, chegamos mais rápido. Eu acho que sim, né?
Descer a escada aqui. Vamos lá. Vamos chegar aqui, vamos revelar o filme e depois a gente vai pegar os quatro plugs, cara. Beleza, já vou até salvar aqui caso aconteça alguma coisa de errado, né? Não, deixa eu lá revelar o filme primeiro. Pera aí. Vamos revelar o filme logo. Cara, essa arma... Essa arma do Linho tá muito maneira, cara. Essa arma do Linho tá muito maneira. Vamos lá, revelar o filme e utilizar. Filme B. Foto tirada em frente a uma alfaiataria Arucas. Tornou-se um zumbi em 2 horas. O sujeito reclamava repetidamente de irritação severa da epiderme, com sintomas de náusea. Isto ocorreu no momento em que ele perdeu a consciência. Fotografado por Harry Lambert. Beleza. Tô até meio fanho, cara. E daqui a pouco a gente vai iniciar uma live, galera. Vamos lá que o tempo não nos espera. O que a gente vai fazer aqui? Tá. Vamos vir aqui. Vamos colocar essa Magno aqui. Vamos colocar essa Magno aqui. Mas o que, cara? Não, isso aqui eu vou usar pra salvar. Nossa, mano. Tá. O que que eu vou fazer aqui, cara? Cara, a gente pegamos essa arma. Possivelmente a gente vai usar lá na frente, né? Tá, eu vou deixar essa shotgun aqui. E o cartucho dela aqui. Beleza, vamos pegar os plugs, cara. Vamos pegar os plugs. Cadê os plugs? Plugs, plugs. Plugs. Vamos lá. Cadê o outro plug? Plug torre. Cara, eu acho que eu vou levar a shotgun, mano. Cara, eu não sei, mano. Tô em dúvida se eu levo a shotgun. Tá, eu vou ver aqui o que, que eu vou fazer, mano. Vamos lá. Vamos usar aqui. Vamos salvar. Caso aconteça, a gente já volta daqui mesmo. Mas aconteça algo de errado. Sala escura. Beleza. Deixa eu ver aqui. Ah, dá pra me botar a shotgun aqui de leve. Deixa eu botar a shotgun então, galera. Vou botar a shotgun mesmo. Deixa eu fazer só o esquema aqui. Eu vou equipar ela. Cadê? Vamos lá. Combinar. Beleza. Agora eu vou tirar essa munição e vou colocar. Ô, caramba. Caraca, que burro. Vamos lá. Ah, mano, tá de sacanagem, né, Leo? Caraca, que burrada que eu tô fazendo aqui, mano. Meu Deus. Pronto. Fica aí. Beleza. Vamos lá. Vamos fazer um caminho aqui diferente, né? Lembrando que eu tô zerando pela primeira vez, hein, galera. Então, desculpe se acontecer algumas nubices. Umas nubices. Vamos lá. Eu não vou passar por aquele local lá que tá cheio de zumbi pra não gastar bala de shotgun. No último vídeo deu ruim. Né? Foi trágico. Beleza. Aqui não tem nada. Tem um caminho bem rápido, né, aqui em cima. Vamos lá. Vem pra cá. Vira à direita. Entra aqui nessa porta. Preciso muito, galera, do feedback de vocês. Galera que não conhece o Discord, grupo do Discord aí, ó. Tem o grupo do Discord. Tem uma página do Facebook lá, galera. Se vocês quiserem conhecer também a página. Eu tô tá até meio parada, né? Mas eu pretendo dar uma dinâmica. Fazer uma dinâmica lá na página lá, cara. Né? Dá mais uma acelerada lá naquela página lá que tá meio parada. Até tá parada também porque tem pouca gente lá, né? Aí eu fico meio que desanimado. Mas
A partir do momento que a galera for lá compartilhar, né? Eu sempre compartilho lá os vídeos, né? Lá na página lá, porque eu sei que o YouTube não recomenda. Vamos lá. Bom, peguei o caminho mais rápido, né? Beleza. Viemos aqui. Tá, agora pra onde que eu tenho que ir aqui, cara? Tô meio perdido aqui, mano. Ah, beleza. Eu acho que é pra cá. É pra cá mesmo. É essa cela aqui, mano? Deixa eu ver. É essa mesmo. Vamos lá, vamos entrar aqui. E agora a gente vai correr, mano. Porque vai ter duas bichonas aqui, mano. A gente vai correr pra caraca, filho. Nem olha pra trás, mano. Nem olha pra trás, Leon. Corre. Só corre. Só corre, vai, vai. Isso, garoto. Isso, corre. Não. Isso, meu filho. Isso aí, Leon. Tu é mito, garoto. Agora o que a gente vai fazer? Vai vir aqui. Deixa eu ver se tá tudo certinho. É, tá tudo certinho aqui, mano. Então vamos lá. Vamos lá pegar. Vamos lá colocar esses plugins lá na parada lá. Vamos lá. Oh-oh. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Só arrebentar, mano. Arrebenta. Isso aí, mano. Nossa, filha da mãe, desgraçado. Sai daí. Sai. Nossa, deixa ele vir, mano. Deixa eu ver como é que tá a minha munição aqui. Nossa, 78. Caraca, velho. Nossa. Vem, vem. Nossa, cara. Morre, desgraçado. Boa, acho que morreu. Ah, não vou ficar tomando dano pra vocês, não, mano. Sai fora. Essas baratas chatas pra caramba. Morre. Acho que morreu, mano. Eu acho que morreu, cara. Vamos lá. Caraca, tomara que sim, né? Tomara que sim, mano. Morreu? Deixa eu ver. Ah, caramba! Tá cheio de bicho aqui, mano. Sai! Nossa, eu vou sair, pera aí. Caraca, cheio de bicho ali, maluco. Vamos lá, vamos entrar de novo. É mesmo aquele lance mesmo da aranha, né? Do Resident Evil 1. Pra quem não conhece a série de Resident Evil 1, galera, completíssima aí no canal. É, desapareceu, como um par de mágica, né? Tem a série aí completa aí no canal, galera. Uma série muito boa aí. Ué? Ah, tá. Beleza, tinha que clicar aqui. Agora sim. Nossa! Desculpem as minhas noobs. Utilizar. Vamos lá. Utilizar. Nossa, maneiro, né, galera? Caraca, esses puzzles são muito top demais, cara. Jogo de xadrez aqui, mano. E agora? E voilà! Vamos ver o que a gente vai enfrentar. Beleza. What was that all about? Running off like that was reckless and stupid. Those zombies are everywhere. Not to mention that thing that got Ben. I was there, Leon. I know. Look, Ada. As an officer, it's my job to look out for you. But we're not going to get through this alive if we don't work together.
ok? All right. We'll do this your way, for now. É, galera, tomou-lhe uma chamada bonita, né? Tomou-lhe uma chamada bonita aí do Leon, a Ada, né, galera? E enfrentamos esse boss aí. Não é um boss difícil, né? É só saber escolher a arma certa, né? Beleza, galera, vou finalizar por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, deixa o seu like. Deixa o seu comentário. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Beleza, e até o próximo vídeo. Valeu!